participamos agora da reunião do Conselho da Cidade. Eu quero destacar o quanto é importante a participação do Conselho, porque é um momento em que a sociedade discute juntamente com o Executivo questões pertinentes à administração pública. Sobre a questão da planta de valores, é muito importante que tenhamos informações, até mesmo para emitir pareceres. E eu disse na reunião do Conselho que eu protocolei na Câmara Municipal, dia 6 de dezembro de 2017, ou seja, está completando um ano, e solicitando mais dados para que realmente a gente possa opinar de forma construtiva com essa questão da planta genérica de valores, com esse reajuste. Penso que com os dados possamos realmente contribuir de forma responsável com a aprovação ou não desse projeto. Para que possamos efetivamente dar a nossa opinião, nós precisamos desses dados. E novamente eu reforço. Reforcei isso no Conselho das Cidades e reforço também para a Câmara Municipal, que, como foi enviado esse ofício, que nos envie o parecer. Alessandra, mas sendo de uma forma mais prática, dezembro está acabando. Precisa, na sua opinião, precisa ou não ser aprovada de uma forma bem assim contundente, precisa ou não ser aprovada essa planta? Quanto a essa questão da aprovação, eu penso, como eu disse, sem um estudo aprofundado, então no pensamento que as distorções devem ser resolvidas pontualmente. Quanto à questão das alíquotas, ainda não conheço do projeto que foi encaminhado à Câmara quais as alíquotas que vão ser praticadas. Para isso, nós já agendamos uma nova reunião para a próxima terça-feira, onde vai ser ampliado essas explicações. E com isso, a gente possa realmente diferenciar o que é distorção e o que é reajuste. Talvez, nesse momento, é isso que mais nos preocupa, mais busca que tenhamos esse entendimento da questão da planta genérica. Se for um reajuste linear, qual seria esse impacto? Qual seria o impacto na economia de Divinópolis? Essas e outras questões nós precisamos realmente estudar e buscar um entendimento. Mas resolvendo essas questões, que vocês têm um conhecimento, você tem um entendimento que ela efetivamente precisa ser aprovada? Distorções, sim. A partir das distorções, é necessário que a planta seja aprovada? Com certeza, que seja pontuado onde é preciso que seja reajustado ou corrigido. E também é importante a gente falar da questão da taxa de coleta de lixo. Que também é um ponto que pedimos maiores explicações. Essa taxa de coleta, como que ela está sendo cobrada, qual que é o impacto dessa arrecadação e o que pode ser diminuído, até mesmo para que seja feito estrategicamente algumas decisões para que seja revertido para a coleta seletiva, que nós entendemos que a coleta seletiva ela é uma grande oportunidade para o município de gerar riqueza, trabalho e renda.